Fala pessoal, Shark Tushnara chegando para mais um vídeo de como usar aqui no canal, continuando a saga dos pokémons que ainda não foram feitos, continuando em Johto sem trapaças. E hoje falaremos de mais um pokémon de fogo, mas esse dá para usar, mano. Esse aqui não, acho que não teve problema assim tão grande quanto era o Macargo, tá? Hoje falaremos aí do nosso Houndoom, mano. Houndoom que tem uma das megas mais bonitas assim do jogo, né, também. Mas vamos lá então, Houndoom. Houndoom é esse pokémon do tipo Dark e do tipo Fire. Essa tipagem não toma super efetivo vezes 4, mas toma alguns super efetivos. Vamos ver de quem. Toma pra lutador, toma pra ground, toma pra água, pedra. E é isso? São essas 4 fraquezas? É, mas é assim, independente de quais fraquezas o Houndoom tome, mano. Ele não tem base stats pra tankar, tá? Então eu evito de tomar golpes com o Houndoom. Mas acho que são essas as fraquezas que eu lembro, assim, de cabeça, tá? Deve ter bastante resistência, tem imunidade também, né? Por conta do tipo Dark. E super efetivo, nossa, ele faz super efetivo numa galera por conta da tipagem, tá? Uma tipagem bem bacana ofensivamente. Que é o ponto do Houndoom, né? Ele é um bicho bem ofensivo. De habilidade, ele tem aí 3, mas praticamente no Houndoom você vai carregar uma. Ele tem o Early Bird, que as contagens de Sleep contam de 2 em 2, então ele acorda mais rápido. Ele tem o Unnerve, que quando ele estiver em campo com essa habilidade, o Pokémon adversário não pode consumir berries. E tem o Flash Fire, que aí sim é a melhor habilidade do Houndoom, que deixa ele imune a golpes de fogo. E caso ele tome um golpe de fogo, os golpes de fogo dele aumentam em 50%, que o golpe de fogo que é Stab, e aí vai bater ainda mais forte, né? Então além da imunidade, né, você ainda aumenta seu poder caso tome um golpe de fogo, mano, que é bem legal. Então Flash Fire sim é a única habilidade que o Houndoom carrega, as outras duas são bem meme nele, tá? Então Flash Fire vai ser a... em qualquer set que você carregar vai ser a habilidade que o Houndoom vai carregar, tá? Flash Fire aí. De base stats, o Houndoom tem 75 no HP, que é um HP ok, nada demais. 90 no ataque, não é um ataque lá grande coisa, mas também não é tão ruim. Mas o Houndoom normalmente é carregado pelo lado especial, justamente pelo 110 ali de special attack que ele tem. Mas ele tem alguns golpes físicos que talvez façam sentido, então caso você precise usar esses golpes, o ataque dele até que ajuda, tá? Mas é só pra caso você precise, se não é só o lado especial mesmo que o Houndoom carrega. 110 Special Attack, então é um Special Attack muito alto. Já dá um bom dano aí nos adversários. Ele tem 95 na Speed. Então ele tem um Speed muito bacana, quase ali na média. Mas já consegue passar uma boa parte dos Pokémons. Principalmente defensivo, né? Defensivo acho que você passa todos. E os bichos mais ofensivos, você empata com a galera, é passado por outros. Mas se for Choice Scarf, que é um dos pontos desse set aqui, você também passa uma boa galera por conta dessa speed. Seria um bom Choice Scarf assim pra carregar no time também, em tiers baixas principalmente, tá? E aí ele tem 50 na defesa física, então pelo lado físico você não quer tomar nenhum um golpe aí do lado físico. Nem um Mach Punch não, porque é super efetivo. Mas sei lá, velho, nenhum Quick Attack você não quer tomar, porque vai doer, mano. A defesa dele é muito baixa. E aí, Special Defense dele é 80. Aí um pouquinho melhor, mas ainda assim evitem tomar golpes com o Houndoom, porque ele não é feito... Esse Pokémon não é feito pra tomar golpes, ele é feito para dar porrada e tentar pegar uns KOs, tá? Porque realmente o lado defensivo dele não é o bom, mas eles fizeram de um jeito que ofensivamente ele funciona, o que é muito legal, tá? Isso aqui eles souberam fazer aí a spread certinha no Houndoom, no limite aqui que ele tinha, tá? Então o base stats dele é esse, as habilidades são essas, a tipagem são essas, e aí o primeiro set que a gente tem no Houndoom é um set ou Choice Scarf ou Choice Specs, que é o caso desse daqui, tá? Então você pode tanto ganhar Special Attack e bater o mais forte possível, ou você pode ser Choice e Scarf e ser o mais rápido possível. Aqui vai depender totalmente de você. Flash Fire de habilidade, tá? Sempre no Houndoom, pra ficar imune a golpes de fogo. E aí, vocês podem carregar 3 ataques. Assim, o Move Pool do Houndoom não é tão bom, tá? Isso aí é uma falha do Houndoom. Mas com o que ele tem ainda dá pra brincar. Então são 3 ataques especiais, Dark Pulse, Fire Blast ou Sludge Bomb. E Sludge Bomb, na verdade. Aqui no caso do Fire Blast, você pode ser ou Fire Blast ou pode ser o Flamethrower, caso vocês queiram jogar um pouquinho mais seguro. A Sludge Bomb é por falta mesmo de mais coverts assim nele. Porque se não fosse Sludge Bomb, a outra opção... Cadê? Special.
Olha o movie pool especial deles, pra vocês terem a noção, velho. É mais golpe de fogo, Hidden Power que saiu do jogo, Hyper Voice que não faz super efetivo em ninguém, outro golpe de fogo, Shadow Ball, e aí, tipo, Fire Spin, Dream Eater que só funciona se o cara estiver dormindo, e é isso, tá ligado? No máximo aqui, no máximo, o que daria pra fazer era carregar o Solar Beam, caso vocês levassem o Haldun no time de Sol, porque aí o Solar Beam carrega no mesmo turno, né, caso esteja no Sol. Aí sim, você teria os três golpes aqui muito bom. Mas caso você jogue o Haldun fora de Weather, mano, aí o jeito é carregar o Sludge Bomb por falta de golpe mesmo, tá? Não tem jeito, cara. E aí, como o último golpe, de novo, por falta de coverage nele, e por falta de um U-Turn e algo do tipo, carrega aí o Destiny Bond, porque você pode aí usar o Destiny Bond mesmo preso no Choice, e caso matem o Haldun, que não é uma coisa muito difícil, você leva o cara junto com você. Isso aqui é pra você usar assim quando você já não tiver mais esperança pro Haldun, ou o Haldun não vai matar o cara adversário com os golpes, você usa o Destiny Bond, deixa o cara te matar e você leva o cara junto com você, tá? É uma última cartada, assim, do Haldun, caso vocês precisem. Mas esse seria o set ou Choice Scarf ou Choice Specs, aí vocês decidam se vocês querem Special Attack ou se vocês querem Speed nesse Haldun específico, tá? E no caso do Choice Scarf, até daria pra deixar Modest, mas o ponto do Choice Scarf é você passar os pokémons adversários, dependendo se eles são Choice Scarf ou não. Então aí eu acho sempre melhor colocar Timid, mas se vocês quiserem dá pra deixar Modest também. Até no Choice Specs também dá pra deixar Modest, aí vocês passem apenas os pokémons assim, específicos que vocês queiram, coloquem o resto em algum outro canto, e aí deixem mais fecha ataque se bater o mais forte possível, principalmente se você estiver no Sol, né? Porque no Sol vai arrebentar geral, tá? Então esse seria o primeiro set, ou Choice Specs ou Choice Scarf com 3 ataques e Destiny Bond. O segundo set seria um set solto. Quando o Haldun voltar, o Heavy Duty Boot já vai estar existindo, né? Esse aqui é um item que pode ser muito bom no Haldun, principalmente porque ele toma pra Stealth Rock, né? Então toda vez que o Haldun entrava em campo, com Stealth Rock em campo, né? Ele tomava 25% do HP dele de dano. Com o Heavy Duty Boots ele não tem que se preocupar com isso, então isso é muito legal. Heavy Duty Boots é um ótimo item nele. E aí vocês podem fazer um set de Double Stab neste plot que ele aprende. Então além de ter um Special Attack muito bom, ele ainda consegue aumentar ainda mais, né? Com o Nest Plot, que dobra aí o Special Attack do Haldun a toda vez que você usa. E temos também o Taunt, tá? Ou vocês podem carregar o Taunt para vocês impedirem o Pokémon adversário de usar qualquer golpe da categoria Status. Ou vocês podem carregar de novo o Sludge Bomb aqui por falta de coverage. E aí se tiver no Sol, o Solar Beam, tá? São as opções também. Mas aí eu só coloquei o Taunt aqui para exemplificar um pouco a questão do Haldun, tá? Então esse aqui seria mais um set do Haldun, nesse caso específico é bom deixar Timid mesmo, porque você tá máximo speed e o seu Special Attack vai ser aumentado pelo Nest Plot, então dá pra ficar tranquilo aí, Timid Nature, tá? E aí a questão é se você quer levar 3 ataques ou se você quer levar 2 ataques com Taunt, também é possível, tá? Ou até mesmo tirar o Taunt e deixar o Destiny Bond como última cartada, também daria, tá? Nada impede. Mas esse aqui seria o segundo set do Haldun, então dá pra você carregar ele solto com o Heavy Duty Boot. Precisa ser Heavy Duty Boots? Não, você pode colocar, sei lá, mano, Focus Sash, você pode colocar Life Orb, ou qualquer outro item que você queira. Eu coloco Heavy Duty Boots porque eu me preocupo muito com Hazard, porque afeta demais Haldun, né, que tem que ficar entrando e saindo toda hora, principalmente quando entra pokémons que tanquem o Haldun. Então, pra não o Hazard não atrapalhar o Haldun, mano, Heavy Duty Boots é essencial nele, assim. Mas caso vocês queiram trocar por outro item, fiquem à vontade, tá? É que esse, eu acho que esse aqui é melhor num set solto de Haldun. Então, você pode ser Choice, né? Qualquer um dos lados, ou Choice Scarf ou Choice Specs. Você pode ser Nest Plot aí, com 2 ou 3 ataques. E aí o item que você desejar, mas sempre máximo Special Attack e máximo Speed. E aí, o último set que a gente tem é o do Mega. Caso algum dia o Mega Haldun volte, vocês podem usar o set aqui que eu tô mostrando pra vocês. E usem esse bicho em times de Sol, tá? Esse bicho vai brilhar demais em time de Sol. Então, primeiramente, vamos falar dos stats, né? Não, mentira, vamos falar da habilidade. Aqui tá Flash Fire porque é a habilidade antes da Mega, né? Sempre Flash Fire, não se esqueçam disso. Mas depois que ele vira o Mega Haldun, a habilidade dele troca, mano. E aí vira uma habilidade que no Sol é monstruosa, que é o Solar Power, né, mano? O Solar Power, quando você está no Sol, o seu Special Attack aumenta em 50%. É como se você ganhasse um Choice Specs na habilidade. Só que você fica solto. O problema é que você vai perdendo 10% do seu HP todo turno que você estiver no Sol, tá?
Esse é um lado negativo, mas porra, mano, pra ficar solto com 50% a mais de Special Attack é muita coisa, realmente muita coisa. Esse bicho aqui é carregado em times de sol, tá? Mega, vou até deixar aqui, ó, Sun, mano, né? Pra você carregar no sol, porque aí sim ele vai fazer muita diferença. Por conta dessa habilidade dele aqui, que é o Solar Power. Então aí, antes da Mega você deixa Flash Fire, depois que da Mega vira Solar Power, tá? E aí o base stats dele, mano, só pra vocês terem a noção quanto isso cresce, né? A defesa dele iguala com a Special Defense ali, que os dois ficam 90, né? Então ele consegue tancar um pouquinho melhor os golpes. O ataque dele permanece, o HP permanece. A speed dele aumenta bastante e o Special Attack dele aumenta bastante, velho. Então ele fica ainda mais rápido e ainda mais forte, velho. Isso é muito legal. Então o Mega Houndoom, assim, tem um potencial ofensivo, principalmente no sol, monstruoso, mano. Monstruoso mesmo, porque a habilidade dele compensa o fato de você ter que carregar o Houndoomite nele, né? Porque Houndoomite... Houndoomite é isso mesmo? Houndoomite, ou Houndoomite, sei lá, que é a pedra da Mega Evolução. Porque todas as Megas são obrigadas a carregar a pedrinha da Mega deles, né? Então você não pode carregar um item a mais nesses Pokémon, menos o Mega Rayquaza, que é quebrado, mano. Então, pra compensar isso, a habilidade tem que ser muito boa. E de fato, a habilidade do Mega Houndoom é muito boa e ele ganha o Choice Specs na habilidade, velho. Então isso é maravilhoso. Então assim, ele consegue bater muito forte no sol, ele já tem um Special Attack muito alto, ele tem um Speed muito alto. Então você vai passar o pulso, você vai bater muito forte. Você vai ter um Double Stab aqui muito bom, assim, em questão ofensiva. E ainda vai ter um Solar Beam pra bater nos pokémons que te tancariam, que são os pokémons de água, né, velho? Então isso é muito legal e ainda tem jeito de se setar com o Nest Plot. E aí, caso você não queira carregar o Nest Plot, você pode ser só taunt, né? E só bater, mano. Sempre bater e aí impedir os caras de setarem, fazerem qualquer coisa com golpes da categoria status, tá? Você pode ser assim também, nada impede. Não precisa ser necessariamente Nest Plot, que eu gosto da questão do Nest Plot pra você arrebentar ainda mais, né? Porque mesmo que acabe o sol depois, você ainda está boostado pelo Nest Plot pra bater no pulmo, velho. Então também é muito bom. E o Houndoom força muito a saída, velho, dos Pokémon adversários de campo. Porque o bicho é muito forte, cara. Realmente é maravilhoso. É louco, velho. E o design dele é lindo demais. Eu adoro esse cachorro, mano. Puta que pariu. Saudades, Mega Houndoom, saudades. Então, caso um dia ele volte, tá aí um set, mano. Três ataques pra jogar no sol, com o Nest Plot ou com o Taunt, tá? Sintam-se à vontade pra escolher qualquer um dos dois, máximo speed, máximo special attack, porque realmente não precisa aqui estar no máximo, sendo que ele tem o poder de Solar Power, boostando ele, tem 140 natural dele, e ele ainda pode dar Nest Plot, então realmente não precisa ser Modest aqui, não. E aí, de opções do nosso Houndoom, ele aprende aí Counter, caso você queira fazer um Houndoom meio meme. Focus Sash Counter pode ser uma opção. Ele tem Flame Charge, isso aqui pode ser uma opção em qualquer um dos Houndooms, tá? Não, mentira, menos dos Choice, tá? Mas nos Houndooms soltos, o Flame Charge pode ser uma opção pra você aumentar a sua speed, né? Pra compensar o fato que o Houndoom só tem 95 de speed aqui. Dando Flame Charge, embora não seja tão forte assim, a questão é o efeito, né? Que você ganha um estágio de speed toda vez que você usa o Flame Charge. Basta dar uma, né? Como se você ganhasse um Choice Scarf depois que você deu o Flame Charge, tá? Carregue esse golpe aqui como terceiro golpe, né? Double Stab, o terceiro golpe, mais um no Houndoom. Talvez dê certo. Tem Foul Play também pra bater no adversário usando o ataque dele contra ele. Heat Wave pra doubles. Isso aqui, principalmente pra Mega, mano, é muito bom, porque se você joga em doubles, você vai jogar com Mega Houndoom e alguém que sete o sol. Heat Wave bate em área. Então, é um bom golpe aí no Houndoom pra doubles. Ele tinha Pursuit, né? Se Pursuit voltar algum dia, Pursuit pode ser uma boa nele pra atrapar os pokémons aí, Ghosts e pokémons psíquicos, que são forçados a sair quando o Houndoom entra. Ele tem Sucker Punch, então, como eu falei pra vocês, caso vocês queiram usar o ataque dele, o Sucker Punch pode ser uma boa, pra prioridade, né? Temos Super Fang. Super Fang pra cortar o HP do adversário pela metade. Toxic pra envenenar o povo. Life Orb pode ser uma opção de item. Ele aprende o Will-O-Wisp, ele aprende o Roleplay, caso você queira brincar aí de trocar habilidades, né, do Houndoom. Ele tem Snorlax também pra doubles, pra bater nos dois Pokémon do adversário e diminuir um estágio do Special Attack deles, além de ser Stab. Tem Snatch pra roubar golpes suportes do adversário. Tem o Sunny Day, então ele seta o próprio Sol, caso vocês queiram. E o de resto, mano, é um monte de golpe físico. Ou golpes especiais que são ultrapassados pelos que eu já mostrei, tá ligado? Então, sei lá. Realmente não acho que tenha mais alguma coisa assim tão interessante pra gente ver no Houndoom, sinceramente, tá?
Deixa eu só confirmar aqui se tem mais alguma coisa, se não... É, no máximo Thunderfang aqui, caso você queira bater em alguém vezes 4, mas é isso. Então, basicamente, pro Haldun é isso. Ele é esse bicho, feito pra bater, consegue bater e no sol ele brilha. Ponto, mano. Não tem outro resumo pro Haldun. Você pode ser solto, você pode ser choice, você pode ser mega caso algum dia volte, mano. E aí tá tudo certo, o Haldun consegue fazer as coisinhas dele, beleza? Então junto aí com a motosserra, pessoal, vocês têm mais algum set que vocês acham interessante pra esse bicho? Deixa aqui nos comentários, vamos discutir sobre ele. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, já deixa aquele like embaixo, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, vire membro do canal, caso tenha Amazon Prime, daquele Prime Game lá no canal roxinho. Compartilhe com os amiguinhos aí, com as amiguinhas, e lembre-se para não perder conteúdo, fique de olho no tubarão.